Like a fire in a blaze, gotta burn it down Can't be afraid to leave this house We got this far, don't know how I see danger in your eyes They know we'll burn down tonight Come in just like the sunrise You know that we're gonna let it away. tonight Uau, família! Seja super bem-vindo ao nosso encontro. Uau! Hoje, tema autoestima. Pedidos atendidos. Sim, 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 vamos falar do livro inclusive Autoestima como arte. Todo o conteúdo de hoje vai ser pautado no livro. Prepare-se e já chega chegando aí no seu boa tarde. Lembra que a quantidade de vogais é o seu nível de animação. Então capricha aí no boa tarde, digita isso no replay. Deixa aí bom dia, boa noite, e hoje, no tema Autoestima como Hábito, nós vamos falar com bastante cautela. Com bastante cautela, a Cinetinha já está aqui do meu lado, porque qualquer coisa que a gente se exaltar aqui dentro do tema, a Sinetinha está aqui para nos acudir. E nós vamos fazer o seguinte: o conteúdo que eu vou trazer para você hoje está pautado no livro Autoestima como Hábito. Nós vamos. Fazer todo um treinamento para você sobre isso e depois eu vou analisar a minha própria apresentação, a minha própria palestra. Então aproveite hoje. Mas o que eu vou aprender hoje aqui? Atenção ao que você terá no nosso encontro áudio de hoje. Primeiro, nós vamos falar sobre o abismo que existe entre amar, ser amado e sentir-se amado. Por que, que isso acontece? Por que, que isso afeta as relações, como lidar com isso? Nós vamos falar sobre os destruidores da sua autoestima, comportamentos que você tem no seu dia a dia e que podem destruir por completo a sua autoestima. E nós vamos falar também, que é o terceiro ponto, e que eu vou falar assim: ó, faz uma estrelinha nesse tópico, faz um raio em coração, destaca, coloca negrito, o que você quiser que é os destruidores da autoestima da outra pessoa. Por que, família, dá ênfase para esse tópico aqui. Porque todos nós somos seres sociáveis e é por esse motivo, inclusive, que as redes sociais bombam desse jeito. É por isso que as pessoas batalham para terem um relacionamento, para estarem junto com alguém. Então, coloca aí um destaque tá? para esse tema aqui. Não adianta você ter um relacionamento e você ter batalhado por esse relacionamento. Se você tiver comportamentos que destroem a autoestima da outra pessoa e automaticamente destruirão. Destruirá o seu relacionamento com ela. Além disso, nós vamos fazer a análise do método efeitual, do método que eu ensino para você falar em público, para você fazer uma live, para você fazer uma palestra, para você dar um treinamento presencial ou online, não importa. Então, mais do que só assistir participar, vai analisando, você que me acompanha mais tempo, inclusive quem aqui é de casa, comenta aí, sou de casa, quem aqui é a primeira vez, comenta aí para eu saber, você que já é de casa, já me viu inclusive ensinar algo sobre o método efeitual, inclusive na semana passada, nós fizemos pela primeira vez a turnê efeitual, foi incrível, foram seis shows nessa turnê show por quê porque os alunos deram um show foram entrevistados contaram a sua história aproveita tá no replay aqui no canal no YouTube e nós falamos muito sobre o método efeitual então você que me acompanha há mais tempo vai poder fazer uma análise boa e aí lá no final a gente vai comparar se a sua análise com a minha deu bom e por último você vai fazer o seu plano de ação. Não adianta você ter muita informação se você não aplicá-la na sua vida. Se aquela informação não se tornar um comportamento, se aquela informação não se tornar um novo hábito para você ter uma vida uau. Porque eu acredito que você nasceu para isso. Então, como eu falei para você, destaca aí dentro do nosso roteiro de hoje o terceiro ponto: ele é precioso para você ter relacionamentos uau na sua vida. E quando eu falo relacionamentos, eu estou falando de relacionamento afetivo, amoroso, das suas amizades, do seu relacionamento familiar. Eu tô falando também dos seus relacionamentos profissionais. Então, presta bastante atenção e a hora que chegar na parte 3 dessa live, tipo, para tudo. Ó, e se concentra 100%. Falando em live, a gente já fez um outro encontro ao que foi autoestima e autocuidado. Essa daqui, se você faz parte da comunidade UAL, essa é a capa do encontro. Se você acompanha pelo YouTube, tem uma parte disponível ainda gratuitamente. A capa é quase igual, um pouquinho diferente, mas vale a pena você assistir. Esse daqui foi o episódio que a gente fez no final do mês de outubro, tá? Se eu não me engano, foi o último episódio de outubro. Vou até verificar aqui para falar para você deixa eu ver aqui outubro não agosto agosto será agosto gente estou muito louca no mês de agosto tá E aí tem muito conteúdo hoje o que eu vou falar complementa o conteúdo desse encontro ao eu peguei várias perguntas que vocês deixaram nos comentários olhei os e-mails olhei os comentários da comunidade ao e aí eu trouxe para você esse nosso encontro. De hoje, mas saiba que se você não assistiu ainda esse episódio, vale a pena você assistir, tá bom? Teremos materiais UAU? Teremos, sim, senhor. Tanto os slides em PDF, como a apostila UAU para você. Lembrando que os slides só tem acesso quem faz parte da comunidade, quem é membro da comunidade UAU de Desenvolvimento Humano. Logo aqui abaixo do vídeo, você encontra o link para fazer o download da apostila e dos slides. Agora, quem está gratuitamente aqui no YouTube, você pode fazer o download da apostila gratuitamente também. Então, durante uma semana, Todo o encontro fica disponível na íntegra para você. Depois de uma semana, tem um corte. Um episódio fica gra... Uma parte do episódio fica gratuito e a outra parte só para quem é membro da comunidade. Mas você que assiste aí durante a primeira semana, você consegue também ter acesso à apostila de graça. Por quê? Porque no final do nosso encontro de hoje, eu revelo a senha. Você precisa abrir a apostila com uma senha. Você que tá no gratuito, você que faz parte da comunidade, você que é membro da comunidade, é só você fazer o download, o link da apostila tá aqui abaixo, não precisa de senha nenhuma. Mas a apostila de hoje tá, ó, uau. Tá uau ou não tá, Junior Souza, a apostila de hoje? Fala a verdade. Fala a verdade, Junior Souza, a apostila do nosso encontro uau de hoje. Tá ou não tá uau, com certeza deve estar uau! <laughs> Mas é um paiacinho. Diga aí, gente. Boa tarde, Junior Souza. E se não vamos falar de autoestima, eu quero saber qual é o seu objetivo com esse encontro de hoje. Você está aqui nesse encontro porque você quer trabalhar a sua autoestima. Você está aqui nesse encontro porque você quer trabalhar a autoestima de outra pessoa, alguém da sua família, um amigo. Você está aqui nesse encontro porque você quer aprender sobre autoestima para poder dar palestras, treinamentos, para também poder gravar seus vídeos. Qual é o seu objetivo com esse encontro de hoje? Coloca aqui nos comentários que quanto mais eu souber, mais específico é o conhecimento que eu trago aqui para você. E falando em objetivos, hoje nós faremos a pose do print. A pose do print, gente. Deixa eu ver se tá ali. Tá ali? O Ju, faz um favor para mim. Consegue pegar aquele coraçãozinho ali, ó? A pose do print de hoje nós temos duas opções. Ou a gente faz a pose do print com o livro, a autoestima como hábito, ou a gente faz a pose do print com o coraçãozinho que o Junior Souza vai pegar para mim. Não precisa não, Ju. Desse não precisa não. Ó, o que que você prefere? O livro? Coloca aqui nos comentários o que você prefere, tá bom? Você prefere a pose do print com o livro ou com o coraçãozinho? Cadê? Ou com o coraçãozinho? Coloca aí, livro ou coração, quero saber. O que você falar, que for mais votado aqui, a gente faz a pose do print, combinado? Então, deixa, você quem decide aí como que vai ser a pose do print de hoje. E vamos lá, primeiro ponto, família... Eu já falei para você, não é nenhuma super novidade, que eu já tive a minha autoestima soterrada. O conhecimento que eu trago para você não é só um conhecimento de algo que eu estudei dentro da psicologia, que eu fui atrás, que eu pesquisei através de artigos, mas é algo que eu vivi na minha própria pele. E eu confesso para você que enquanto eu escrevia o livro Autoestima como Hábito, várias vezes eu me peguei muito pensativa. Várias vezes, inclusive, o conteúdo que eu vou trazer hoje para você, para você, várias vezes eu chorei escrevendo o livro porque é algo muito forte. A autoestima ela é tão importante que ela pode transformar por completo a vida de uma pessoa. Só que o que, que acontece? Nós queremos nos relacionar. Nós queremos ser felizes nos nossos relacionamentos. Mas muitas vezes, a gente mete o pé pelas mãos. Será que você está fazendo isso? Conta para mim aqui. Além de contar qual é o seu objetivo com esse encontro de hoje, como é que está a sua autoestima hoje? Quando a gente fala desse abismo, o abismo entre amar e ser amado e sentir-se amado, primeiro eu quero falar que existe uma, uma diferença gigantesca, mas gigantesca entre você amar e entre sentir-se amado. Vamos supor, deixa eu pegar alguém aqui como exemplo. Vamos colocar aqui a Mira maravilhosa, que está aqui, acabou de deixar o seu boa tarde para gente. É, vamos supor que eu amo a Mira, eu amo mesmo, mas vamos a um exemplo aqui, tá? Vamos imaginar que eu amo a Mira. E que a gente nós somos irmãs, mas a Mira não se sente amada por mim, ou vamos supor que eu sou casada com o Wilson, e o Wilson me ama. Mas eu não me sinto amada pelo Wilson. Vamos supor que. Um, deixa eu escolher mais alguém aqui. Que a Célia é minha filha. E eu amo a minha filha. Mas a minha filha não se sente amada por mim. Primeira coisa que você tem que ter em mente dentro do nosso encontro de hoje é isso daqui. Existe uma diferença gigantesca entre ser amado e sentir-se amado. Você pode ter sido muito amado pelos seus pais, mas isso não garante que você tenha sentido esse amor. Esse é o ponto. Às vezes, hoje você olha para a sua história e você fala, cara, eu não me sinto amada pelos meus pais. Mas seus pais te amaram. Por que, que isso acontece? Vale lembrar que o mesmo acontece para o sentimento com o outro. De repente, você ama seus pais, por exemplo, mas eles não se sentem amados por você. Amar não é somente um sentimento. Amar, anota isso no seu material de anotação. Inclusive, quem é aí que está com o seu material de anotação? Quem é que está com o seu material de anotação? Coloca aí, eu tô. Eu não tô, corre lá pegar. Amar não é só um sentimento. Se a gente for pegar a palavra amar em si, ela pode ser substituída, por exemplo, por gostar, por estimar, querer bem, apreciar. Mas amar não é só isso. Amar não é só gostar, estimar, querer bem, apreciar outra pessoa. Amar é uma decisão. Amar é uma decisão. E quando eu falo decisão, entenda a palavra desse jeito que está aqui no slide, ó. Tem o prefixo de e tem a palavra cisão. De significa a origem, cisão significa corte. Então muitas vezes você tem que cortar a origem de algumas coisas. E quando você corta, você, des... você muda o rumo da sua vida. Então, quando eu inclusive essa semana eu fiz um post no Instagram falando sobre o meu amor pelo Júnior. Amar o Júnior, o Júnior é meu esposo. Amar o Júnior não é algo fácil. Todos os dias eu acordo amando o Júnior. Não é assim que funciona. Amar o Gabriel, meu filho mais velho, amar a Mariana, minha filha mais nova, não é algo que eu amanheço todos os dias repleta de amor. Porque às vezes, a hora que eu acordo, eu vejo algo que aconteceu e eu não gostei. E isso muda o meu sentimento. Amar não é só um sentimento, amar é uma decisão. Quem você decide amar hoje? Fala para mim. Quem você decide amar hoje? Vamos fazer um exercício? Pega o seu material de anotação, coloque aqui nos comentários também. Quem você decide amar, gostar, estimar, querer bem e apreciar? Quem? Vou colocar aqui para você 20 segundos para você responder essa pergunta. Quem você decide amar hoje? Exercício, faça. Escreva o nome das pessoas. Pode ser vários, quantos você quiser. Quem você decide amar hoje. E família Uau, eu vou falar algo muito, muito profundo. Qual é o primeiro nome que você escreveu? Coloca aqui para mim nos comentários. Primeiro nome da sua lista, primeiro que te veio à mente. Qual foi o primeiro nome que te veio à mente? Coloca aqui. Primeiro nome que te veio à mente, quero saber. Se o primeiro nome que te veio à mente não foi o seu, atenção, cuidado, perigo. Porque às vezes nós focamos demais em amar o outro, e não estou dizendo que está errado, mas às vezes você precisa parar um pouquinho e se colocar como primeiro lugar na lista. Esse é o ponto. Você está na primeira lista de quem você decide amar? Não tem como você amar verdadeiramente alguém. Se de forma saudável e de forma sustentável. O que, que é de forma sustentável? A longo prazo, manter um relacionamento. Se você não se amar primeiro. Se você não se ouvir primeiro. Se você não se respeitar primeiro. Se você não se cuidar primeiro. Não tem. Não tem. Quem aqui é mãe, quem aqui é pai, comenta para mim aqui, eu sou mãe ou eu sou pai. Nós pais fazemos o mundo pelos nossos filhos. E muitas vezes nos colocamos em último lugar. Cuidado. Cuidado porque na entrelinha você tá dando um exemplo para ele. Você precisa ter energia. E eu coloquei energia entre aspas, não é à toa não, tá? porque não é uma energia não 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 é falando de energia interna você precisa de energia interna a energia que te abastece interiormente aquela energia que vaza pelos poros aquela energia que transborda de você você precisa dessa energia e essa energia ela só vem através do desenvolvimento contínuo por isso que eu vivo dizendo essa frase para os meus alunos hoje melhor do que ontem hoje melhor do que ontem sempre é isso aqui. Eu digo demais para os meus alunos. Hoje, melhor que ontem, hoje, melhor que ontem, sempre. Você precisa primeiro cuidar dessa energia interna sua, de você. Mas isso não é egoísmo? Não. Falei no episódio passado sobre autoestima. Vai lá assistir depois. A autoestima verdadeira, eu gostaria muito que você anotasse essa frase. A autoestima verdadeira é a maneira que nos sentimos interiormente. Quando não tem ninguém olhando. A autoestima. <coughs> Desculpa, a autoestima não é aquilo que você publica nas redes sociais. Agora há pouco eu publiquei uma foto minha antes de sair de casa e vir aqui para o Auto Desenvolvimento Humano. A autoestima não é a foto que eu publico na rede social. Lá no Instagram, no Facebook, na, no YouTube. Não é isso. A autoestima verdadeira, eu quero muito, de verdade, anota essa frase no seu material. A autoestima verdadeira é a maneira que sentimos internamente quando não tem ninguém olhando, ninguém olhando. Essa é a autoestima verdadeira. Aí eu pergunto: como é que está a sua autoestima hoje? Se você não se amar, se você não cuidar de você, os seus relacionamentos não serão sustentáveis. Eu sei que você quer ter um relacionamento ao. Mas você quer mesmo? Cuide de você. Ame-se primeiro. Por que, Gi? Por que é assim que funciona? Porque pode ser que a outra pessoa que você ama também te ame. Pode ser que ela tenha comportamentos de amor por você. Mas você não vai sentir isso. Você não vai sentir isso. Você pode até questionar. Ai, será que ela me ama mesmo? Ou ela faz isso por dó? Ah, ela faz isso por obrigação. E aí o seu relacionamento vai ser como? Nós só estamos prontos para receber amor quando nós primeiro nos damos amor. É preciso se amar antes de querer amar o outro. É preciso se amar antes de querer amar o outro. Por isso, eu volto a te perguntar: como é que está a sua autoestima hoje? Quando não tem ninguém olhando, como está a sua autoestima? Para você ter uma ideia, uma pessoa valoriza-se na medida que ela foi valorizada pelo outro. Falei isso no nosso encontro passado sobre a autoestima. Na medida que ao longo da sua vida você foi sendo valorizado, hoje você também se valoriza. Essa experiência, opa! Essa experiência de ser valorizado. Essa experiência de você é, estar aberto a esse amor do outro. Ela vem não só dos seus pais. Ah, a culpa é do meu pai e da minha mãe. Nossa, eu fico. Da cara quando eu ouço isso. Quer dizer, família, que se você teve uma história de vida toda, quer dizer que o seu presente e o seu futuro vão ser? Também? Não, não quer dizer. Influencia, influencia, determina? Não. Já falei isso também. Por isso que eu perguntei: quem aqui é de casa, quem é a primeira vez? Fala para eu saber de você. É a primeira vez que você tá aqui comigo? Quem assistiu o episódio passado de autoestima que eu falei? Agora, a experiência com os pais fazem diferença, fazem até que idade? A maioria das pesquisas da psicologia apontam que é até os seis anos de idade, até os seis anos de idade, as figuras mais importantes são os pais, os pais entre aspas, porque assim pode ser quem cuidou da criança, de repente sei lá, ela foi cuidada pelo avô pelo tio, então. Essa figura paterna passa a ser dos avós, passa a ser dos tios. Até os seis anos. E depois dos seis anos? Depois dos seis anos, principalmente na pré-adolescência e na adolescência, tem uma troca disso. O principal apoio vem do meio social. E aí, o meio social, as amizades, é o que vai gerar um reflexo direto na autoestima dessa criança, desse pré-adolescente e desse adolescente. Eu vou. Eu Vou te dar um exemplo. Esse exemplo, família, todo o conteúdo que eu tô trazendo para você tá dentro do livro. Óbvio que dentro do livro Autismo como hábito tá de uma forma muito mais profunda, muito mais pausada, com muito mais exemplos, enfim, tá bom? Mas eu vou te dar o um exemplo da Kelly. Imagina que a Kelly é uma adolescente de 13 anos. Só que a Kelly é baixinha e levemente acima do peso. Você olha esse teus pneuzinhos para lá, os pneuzinhos para cá, um braço mais gordinho, uma carinha mais gordinha. Só que a Kelly, ela tem habilidades musicais incríveis. Tipo assim, meu Deus, você olha e fala, gente, como toca, como canta, sabe assim? Vamos imaginar o cenário 1, um, tá bom? Cenário 1. Um. A Kelly convive com um grupo de adolescentes que valoriza a aparência e que não valoriza habilidades musicais. No cenário 2. Ela convive com um grupo que também ama música, que admira e valoriza sua habilidade musical. Então imagina que a Kelly, essa adolescente de 13 anos, ela pode crescer no cenário 1. No cenário 1, o grupo de adolescentes, sei lá, lá da escola, não valoriza habilidades musicais, mas valoriza muito a questão da porém, a aparência. Como é que você imagina que vai ser a última da Kelly? No cenário 2. A Kelly convive com o meio dela ali, os outros adolescentes, que não. O que mais importante não é a aparência, mas eles supervalorizam essa habilidade musical dela. Aí eu pergunto para você pensando no cenário 1 um e no cenário 2, qual grupo social você acredita que seria o mais positivo para a crescer e se sentir bem em ser ela mesma? O grupo do cenário 1 um, ou o grupo do cenário 2? Ah, é óbvio? Não, não é óbvio. E o óbvio tem que ser dito. Eu também falo muito isso para os meus alunos. O óbvio tem que ser dito. Tudo que eu tô falando aqui para você hoje para mim é óbvio, mas o óbvio tem que ser dito. O que é óbvio para mim, para o outro é o au. O que é óbvio para você, para o outro é o au. Então coloca aqui nos comentários, eu vou pedir para o juiz colocando na tela. Qual cenário social é o melhor para Kelly, para Kelly crescer? se sentindo bem, se crescer de uma forma saudável emocionalmente? O cenário 1 um ou o cenário 2? Maravilha! É isso aí. Cenário 2. Vocês arrasaram aqui na resposta. É isso aí, família. Agora, e se a Kelly cresce no cenário 1? Um? Qual é o impacto disso? Atenção. Atenção. As atitudes das pessoas diante as características da Kelly são mais impactantes do que as próprias características dela em si. Vou repetir. As atitudes das pessoas diante as características da Kelly são mais impactantes do que as próprias características da Kelly em si. É por isso que a autoestima não tem nada a ver com aparência, com questão financeira, nada a ver. A autoestima é uma questão interna. A autoestima ela é construída constantemente. Ou seja, a forma que o grupo reage frente à habilidade musical da Kelly é muito mais importante do que a própria habilidade em si. Família, é por isso que existe um abismo entre amar e ser amado. Você sabe que tiveram dois abraços que me surpreenderam após um treinamento que eu ministrei para um programa de liderança numa empresa que eu amo de paixão, do amo do agronegócio. Dois abraços me marcaram. Como assim, Gi, Dois abraços te marcaram? Não entendi. Vou contar para você essa história. Eu estava dando um treinamento e nesse treinamento eu conto. Uma parte da minha história. Qual parte da minha história que eu conto? Eu conto o seguinte: já tem isso também no outro episódio aqui que eu falei sobre auto-sabotagem, auto parte 1, tá? Eu era uma criança muito insegura. Autoestima baixa. Vivia me comparando aos outros. Na minha cabeça, eu não era boa o suficiente. No livro eu conto essa história de uma forma bem profunda. Mas. Eu morava numa cidade do interior chamada Santo Inácio. Quando eu vim para Londrina, Londrina era uma cidade gigante para mim. Eu tive muita dificuldade de fazer amigos. Eu fui morar num prédio. Família, eu nem sabia o que era prédio, um edifício antes. Eu nem sabia o que era. Quando eu vi, eu pensei, meu Deus, como que não cai? Como, nossa, como... mas andar de elevador, então, uma vez eu fiquei presa no elevador por. Três segundos. E eu disse para minha mãe que foram três horas. Porque o tempo é uma questão ligada à emoção. Muito mais do que ligada à matemática. Só que, quando eu era criança, minha família passou por muita dificuldade financeira. Até eu me casar. E durante a minha infância, para eu ajudar a minha família, eu saía de. Porta em porta, pelo centro de Londrina, vendendo pão caseiro e uma rosquinha doce que minha mãe chama de forró bodó, que eu descobri anos mais tarde que chama rosquinha húngara. Fatias húngaras, é mais chique ainda. Mas ah, para mim é forró bodó, tá? Só que eu me sentia muito inferior. Quando eu entrei para a faculdade, que dificuldade! Primeiro que para eu escolher psicologia foi uma tortura, porque eu não queria ir para a faculdade sozinha. Eu busquei escolher um curso que algum amigo meu fosse fazer. Insegurança de ir sozinha para uma faculdade. Só que hoje, literalmente hoje, dia 16 de novembro de 2020, quando eu olho para essa minha história, quando eu lembro de eu lá na faculdade, insegura, tímida, morrendo de medo de falar em público, tinha diarreia antes de ter que apresentar um seminário na faculdade. Quando eu olho para mim hoje, empresária do treinamento pelo Brasil presencial online, canal do YouTube, mais de 676 mil pessoas inscritas, você sabe, né? Que eu estou numa meta deixando o cabelo crescer até um milhão. Na hora que chegar num um milhão de inscritos, eu vou raspar o cabelo. Vou raspar o cabelo igual ao do Júnior. Você já viu como é que é o cabelo do Júnior? Pois você vai lá no story que eu mostro. Família. Hoje, quando eu olho para trás e eu vejo como eu era e como eu estou, eu digo que se eu pude, se eu consegui, você também consegue. E foi exatamente, óbvio que com mais detalhes, eu contei esse trecho da minha história nesse treinamento. E quando eu terminei de contar a minha história, duas mulheres lindas vieram falar comigo. Duas lindas. Uma delas me disse assim. E se... Ah, e eu disse assim. Na, na minha história. E se eu estou aqui, se eu hoje dou palestras, treinamentos, se eu tenho um canal no YouTube, se eu venci a minha insegurança, a minha auto sabotagem, você também pode. Eu disse essa frase. E aí uma dessas meninas vieram falar comigo e ela me abraçou tão forte, tão forte. E ela disse assim para mim: eu vou chamar de Maia. E a segunda eu vou chamar de Paula. Ah, é o nome de verdade delas? Não, não é, tá bom? Eu troquei o nome por uma questão de sigilo. Mas a Maia olhou para mim e falou assim: Hoje você mudou a minha história. Hoje eu tô tão emocionada porque eu não acreditava em mim mesma. Eu não acreditava que eu ia conseguir. Ela olhou bem para mim, família, e disse assim: Gi, eu tenho a minha autoestima. Soterrada. Eu não me acho boa. E hoje você me mostrou que é possível mudar isso. Ao longo da minha vida, meu pai sempre me cobrou muito. E eu tenho a sensação de que eu não sou boa o suficiente para ele. Isso me machucava demais. Mas hoje eu decidi mudar. Vou me aproximar do meu pai e mostrar as minhas forças. Gi, eu nem sabia que eu tinha tantas forças assim. Mas hoje, com você, eu pude ver. Obrigada. O louco, família. Tem duas coisas muito loucas nessa primeira história. É que ela poderia falar assim: ah, então, a partir de hoje, eu quero que meu pai veja as minhas forças. E ele que tem que se aproximar de mim. Não, eu vou me aproximar. Eu passo a enxergar as minhas forças e eu vou me aproximar do outro. Outra coisa louca que ela fala assim, eu nem sabia que eu tinha tantas forças assim. Olha a importância do autoconhecimento. No livro Autoestima como hábito, vai ter uma parte que eu vou fazer um exercício junto com você para você escrever todas as suas forças, todas. Vou te ajudar. E quando eu olho para essa moça, para essa mulher, pensa um mulherão, linda maravilhosa. Mas assim, tipo, quando entra, quando ela entrou na sala, eu olhei e pensei assim: uau, que mulher linda. Quando eu conversava com ela, eu pensava: uau, que mulher inteligente. Mas ela não se via assim. Ela não se via assim. Segunda história, segundo abraço. Ela chega para mim, me abraça, e diz o quê? Praticamente nada. Ela só chora. Uma moça linda, linda, linda. Parecia uma modelo. Juro, Gisele Bintin perde pra ela. E a Gisele é linda, hein? Linda. Mas ela não se via linda. Autoestima baixa. Autoimagem distorcida. Falei no encontro passado de autoestima. Família. Quando a gente reflete sobre esses dois abraços que eu recebi, eu volto na pergunta: o que você decide fazer hoje? O que você decide fazer hoje? A Paula, quando me abraçou, ela disse: eu decido ir lá e me aproximar do meu pai. Eu decido hoje olhar as minhas forças. O que você decide fazer hoje? Qual é a decisão que você toma hoje? Eu sei que o pai da Paula, que é essa que falava que não se achava boa o suficiente para o pai, para o trabalho que eles conduziam, enfim. Eu sei que o pai da Paula amava. E lá no fundo ela também sabia disso. Mas as cobranças dele, do pai, para ela, gigantes, é porque ele queria que ela desse o melhor, que ela se esforçasse. Mas como é que a Paula, Paula entre aspas, tá, não é esse o nome? Como é que a Paula lia isso? Ela não lia como amor. A mensagem chegava para ela de outro jeito. Entre ele, pai, amar a Paula e ela se sentir amada tinha um abismo. Um abismo ali no meio. A autoestima não tem nada a ver com fatores externos, com quão dinheiro tem a família, com quão estudo tem a família, com quão bonita é a pessoa. Todo ser humano tem a necessidade de ser amado e sentir-se amado. E eu sei que você tem isso. Eu sei que você também quer se sentir amado. Eu sei que você também quer sentir e receber esse amor. Eu sei. E você merece isso. Então comece se amando. Comece permitindo-se ser amado, baixando a guarda para receber amor. Se você não fizer isso, família, se você não fizer isso não adianta alguém uau te amar. Não adianta alguém uau do seu lado de decidir viver com você. Não vai fazer diferença. Não vai fazer diferença se você tiver solteiro ou casado com a pessoa mais uau do universo. Se você tiver desempregado no emprego mais bem pago do universo, no trabalho do sonho, se você não permitisse ser amado, de nada vai adiantar. Se você não tomar a decisão hoje de se amar e de parar de se menosprezar, e de parar de ter os comportamentos destruidores de autoestima que eu vou falar daqui a pouquinho, nada vai mudar. Mas se você decidir se amar, um divisor de águas acontecerá na sua vida. O que você decide parar de fazer hoje? O que você decide parar de fazer hoje? 20 segundos para você refletir. Escreva. alguns comportamentos que você precisa arriscar da sua vida, que você precisa riscar. E antes de eu entrar no segundo ponto e trazer para você uma lista de comportamentos que destroem a autoestima, eu pergunto para você: qual foi o seu aprendizado até agora? Escreva. Dark I see danger in us They know we'll burn down the night Come in just like the sunrise Uau! Uau! É isso aí. Um aprendizado mais uau que o outro. É importantíssimo esse momento. Pare, anote. Peraí, qual aprendizado eu tive até agora? O que, que esse conteúdo que a gente compartilhou diz para mim? O que soa forte para mim? O que me toca? O que brilha meus olhos? Escreva. É importantíssimo você escrever. Porque quando você escreve, você retém mais o conhecimento de forma mais profunda e duradoura. Então, todas as vezes que eu fizer esse pause e falar escreva, anote, escreva e anote, porque faz diferença no seu aprendizado. E ó, se você ainda não deixou seu like nesse nosso encontro ao de hoje, Deixa o seu like, o seu coração, a sua mensagem. É um feedback de que esse conteúdo está gerando valor para você, que tá, você está gostando, que você está encontrando o que você buscou. Eu tô vendo aqui a quantidade de likes que a gente tem, para a quantidade de pessoas que a gente tem ao vivo, pode melhorar. A gente tem 300 likes e 420 pessoas assistindo ao vivo. Família, clica aí nesse like, deixa aí o seu feedback para a gente. Ele é preciosíssimo para nós. E deixa também, hashtag valor, comenta aqui com a hashtag valor, se o que eu trouxe para você até agora, estamos só no começo, estamos só no começo, mas se o que eu trouxe para você até agora já agregou valor, comenta aqui, hashtag valor. Lembra que a quantidade de R's é a quantidade de valor que agregou para você, olha só galera do replay do nosso encontro ao da semana passada. A Sandra, muito valor, sempre gratidão. A Iraci, valor. A Gladys, uau, gente. A Carla. A Ruth, super agregou valor. A Karina, valor. A Fernanda, valor. Meu Deus, para a Fernanda, agregou muito valor. Eu quero ver aqui a sua mensagem, você que está ao vivo e você que está no replay comenta aqui, hashtag valor, você que está no replay em especial, nós olhamos os comentários, fazemos esse print aí e colocamos aqui no slide, quero ver o seu nome aqui no replay também e você que está ao vivo, olha aqui na tela aqui, ó, quantas mensagens com a hashtag valor, fico muito feliz mesmo de ver tudo isso aqui acontecendo. E toda segunda-feira, 3 horas da tarde, nós temos o nosso encontro ao. Coloca na sua agenda, programe-se, porque isso daqui é um treinamento que acontece inicialmente gratuito para você. Gratuito para você. Então aproveita. G, mas puxa vida, esse horário eu estou trabalhando. Então tá bom, qual é o outro horário que você vai assistir? É segunda-feira às 19 horas? é de terça-feira, meio-dia. Inclusive você que assiste pelo replay, comenta aqui qual é o horário que você assiste. Qual é o horário que você consegue parar, vir aqui e se desenvolver. E saiba que parar, vir aqui e se desenvolver é um ato de amor por você mesmo. Ó, inscreva-se no nosso encontro ao. Aproveite todo esse conteúdo. Só para você ter uma ideia, no encontro ao 1, apesar de ter mais de 1250 vídeos no canal, quando eu decidi trazer esse modelo de conteúdo, Nesse formato, a gente falou no primeiro encontro um tema que vale super a pena você assistir, que foi a psicologia das relações. É um conteúdo profundíssimo para relacionamento pessoal e profissional. Depois no encontro 2, falamos sobre liderança, como liderar e como liderar em específico pessoas que são mais desafiadoras, mais difíceis. No terceiro encontro, falamos sobre como é que você pode gravar aulas, fazer vídeos, dar aulas online, se posicionar e usar desse meio digital para te ajudar. No encontro 4, nós começamos um treinamento que durou mais de 10 horas sobre auto sabotagem. Falamos isso no encontro 4, no encontro 5, no encontro 6 e no encontro 7. No encontro 7 foram quatro partes só falando sobre auto -sabotagem. foi somando dá mais 10 horas, só para você ter uma ideia. Depois a gente falou no nosso encontro 8 sobre autoestima e autocuidado. Então, se você não assistiu esse encontro ainda, você é membro da comunidade, vai lá, chita tá na íntegra para você. De não sou membro ainda. Quando vai abrir as matrículas? Talvez em dezembro. acompanha por aqui que eu aviso, tá bom? E quando você se inscreve também para participar dos encontros UAL, o link está aqui na descrição de hoje. Também vou pedir para o Júnior colocar nos comentários. Eu mando para você avisando quando eu for abrir as matrículas. Pode ficar tranquilo. Mas esse encontro aqui tem uma parte ainda que está disponível no YouTube. Sempre fica uma parte menor, bem menor, disponível no YouTube, mas o restante. Daí só na comunidade. No encontro 9, falamos sobre desenvolvimento pessoal, foi muito profundo, foi emocionante esse encontro. No 10, começamos um treinamento sobre como você pode descobrir a sua missão, o seu propósito, como você pode, ao viver o seu porquê. Você se destacar. Fizemos isso nessa missão parte 1, fizemos parte 2, que foi o encontro 11, falamos isso no encontro 12 e como você viveu o seu porquê pode ser um diferencial, até de marketing para você. Depois eu fiz uma pausa nesse tema e trouxe mais um encontro sobre como você fazer palestras e treinamentos online, porque com tudo que estamos vivenciando, essa é uma competência que você nunca mais vai deixar de ter. Falamos, voltamos a falar sobre missão e propósito e como é que você define sua missão e propósito. Aqui você saiu com um plano concreto para fazer a sua, descobrimos qual é o seu porquê. E aí eu trouxe no encontro 16 revelações profundíssimas sobre a psicologia. Como é que você pode mudar a sua vida? Como é que você pode viver uma vida ao e não paramos por aí não. No encontro 17 falamos sobre como é que você deixa de ter uma vidinha mal ou menos para ter uma vida uau. No encontro 18, que foi na semana passada, falamos sobre persuasão, marketing e comunicação. Ou seja, é muito conteúdo para você. E hoje, autoestima como hábito embasado pela psicologia e pela neurociências. Família, só de encontro uau, dá uma olhada nessa tela. O que tem de conteúdo para você? Gi, quero assistir tudo na íntegra, só dentro da comunidade uau. As matrículas não estão abertas. Talvez a gente abra em outubro. Mas todos esses encontros aqui você encontra um trecho deles e não um trechinho de 10 minutos, não, tá? 30, uma hora, uma hora e meia de conteúdo. Mas na íntegra. Só dentro da comunidade UAU. Família, é muito conteúdo. Por isso que eu falo, coloca na sua agenda. Se programe. Quando uma empresa contrata, uma hora e meia de um conteúdo meu, ela paga 1.500... Quin... Não, ela... uma hora e meia, ela paga 4.500 reais. Uma hora e meia. Eu fico aqui com você uma hora e meia, duas horas, três horas, você paga quanto? Zero. Se você assiste ao vivo, se você assiste na primeira semana. Mas para você ser avisado disso, você precisa se inscrever. Na galera, que eu falo que é a galera da Live da GI. Tá aí o link para você, também na descrição desse episódio e nos comentários, tá bom? Aproveita. E também convida seus amigos, convida os seus parentes e fala: olha, é o seu momento de você se desenvolver pessoalmente, profissionalmente. Aproveita. Ingrid é... não, é em dezembro mesmo agora em novembro nós vamos ter turma da, do efeitual e a turma da comunidade somente em dezembro se e... abrimos, tá gente? porque e... eu vou rever a agenda para falar a verdade que eu tô bem cansada e que mais? tinha uma outra pergunta aqui os vídeos estão aqui no YouTube todas as partes que ficam disponíveis sim, estão gratuitos aí Geralmente sempre é ao vivo em algumas situações muito especiais é que a gente deixa gravado, mas toda segunda-feira nós estamos aqui. E aí, ó, todos esses encontros aqui, por isso que eu fiz questão de colocar a capa que tá no YouTube, tá? Essa daqui são as capas que estão no YouTube, você consegue assistir todos, tá bom? Todos. Completo? Não, completo só dentro da comunidade, tá bom, família? Então, Pode se inscrever? Qualquer pessoa, Júnior, pode se inscrever? Pode ser só psicólogo para se inscrever, para participar dos encontros UAU? Não, para todo mundo, Para por... todo mundo, poxa. Você está aqui hoje, é independente de formação, graduação... Ô, é... Ju, mas e se eu tiver 15 anos, 13 anos, eu posso ter acesso a esse conteúdo também? Poxa, se eu tivesse 15 anos, tivesse tido acesso a todo esse conteúdo... Eu acho super válido. A gente, inclusive, a gente adaptou a linguagem para que pudesse ser uma linguagem acessível. É, tiramos várias vezes os palavrões e colocamos a sineta justamente para que seja algo familiar. Para que as crianças também assistam. Para que elas possam assistir. A gente tem várias experiências aqui de crianças que vão assistindo com os pais. Então, vale super a pena. Eu, eu penso que, independe da idade de 13 a 80 anos, manda então, ver. Então a família pode se reunir para assistir junto? De, sim, e... olha que a Juliana, minha filha tem 13 anos, é seguidora da G, fã dos conteúdos e faz minha melhor versão comigo. Isso é surreal, tá aí a prova de que, que sim, é possível. Tá aqui, ó. Beijo, viu, Ju? Beijo. Qual o nome da sua filha, Ju? Comenta aqui. Olha só, vamos lá, família. Eu perguntei para vocês aqui quem que é de casa, quem que está aqui a primeira vez, quem que está ao vivo, quem que está no replay, comenta aí. Tô ao vivo, tô no replay e comenta também o que você quiser. Conversa comigo. Quanto mais eu souber de você, mais específico é o conhecimento que eu trago para você. Olha só, no encontro passado, o Luiz Laércio falou: Sou Luiz Laércio, psiquiatra em Campinas. Você é ótimo. Abraço. Que bom, Luiz. Muito feliz com essa mensagem. Maria Silva. Final mais lindo e emocionante, parabéns. Maria Silva, chorei no final, no encontro passado, né? Foi emocionante, não consegui me segurar. A Margarete, oi Gi. tenho visto os seus vídeos, amo. Adoro interagir com as pessoas, eu gostaria de fazer uma pós. Sou formada em ADM, o que você me indicaria? Margarete, eu indico para você duas coisas. Uma, fazer os encontros que eu falei sobre missão e propósito, para você descobrir, porque daí vai te ajudar a descobrir qual pós é estratégica para você tá? Porque eu posso falar uma que eu amei, mas que para você não faz sentido nenhum. Duas, eu convido você para fazer a maratona UAU, que começa agora do dia 17 a 20 de novembro, vai ser um curso extra, não tem nada a ver com esses encontros que eu faço aqui com você e vai te ajudar também a se empoderar profissionalmente, a vencer as barreiras, vai te ajudar muito, tá? Então começa por esse e aproveita que está de graça para quem se inscrever. Porque ele Custa, custa muito, mas vai estar tá de graça para quem se inscrever. A Evelyn, filha da Juliana. A Evelyn, beijo. Tida Costa, aula longa e incrível. Eu amei esse comentário. Vale a pena cada segundo, minuto e hora aqui. Obrigada, de Júnior e aluno usual. Essas aulas são um despertar. Ju, faz um favor para mim, resgata quanto tempo teve a última aula. Olha aí para mim, rapidão, quanto tempo teve. E família... É, não, a gente não tem pressa de acabar, não. O conteúdo aqui ele é robusto para você se desenvolver mesmo, viu? Quem mais deixou mensagem? A Carla. Eu tava para te pedir esse assunto na live, maravilhosa. Obrigada, Gi. Simone, incrível, você é ótimo. Eu não consigo assistir um vídeo longo e fiquei simplesmente presa a esse vídeo. Ficaria 10 horas vendo você falar. Simone, eu fico muito feliz, Amada. Você sabe por que isso acontece? Por vários motivos porque eu sou autêntica, porque o conteúdo é de valor e, principalmente, porque o jeito que eu orquestro um conteúdo longo é embasado no método efeitual. No final do episódio de hoje, eu vou analisar. Fica de olho. Ah, e dia 20 de novembro eu vou abrir as matrículas da formação efeitual para quem quiser ir além, tá? Aí, Elvânia, oi, Gi, estou assistindo de novo, porque essa live é sobrenatural. Descobriu aí, Ju? A Imaculada, amo cada live. Elas têm me animado muito profissionalmente. A Edneide, oi, G. Hoje só deu para ver no replay. Tem importância, Amado. O importante é ver. A Iraci, oi, Iraci, estou falando aqui de Miami. Maravilhosa! Olha a internet nos conectando sem fronteiras. Três horas e 22 minutos. Três horas e 22 minutos. É por isso, família, que é um treinamento. Tá? Não é uma palestra. Uma palestra é 30, 40 minutos, uma hora, uma hora e meia. Isso aqui é um treinamento para você de graça. O Eduardo sou de Angola, África, estou esperando, tava esperando eu começar que eu atrasei semana passada, né, Eduardo? Maravilhoso. O Eliseu, Disney, eu não consigo falar, não, eu não consigo falar, eu sofro com isso. Eliseu, já vou te dar uma dica, pera aí. A Danusca, minha defesa de TCC é semana que vem e não me sinto preparada ainda, apesar dos inúmeros cuidados. Olha que linda a Família UAU. A Nancy respondeu ao comentário da Danuska. E ela disse assim, vai dar tudo certo, eu confio em você. Gente, ó, isso é Família UAU. A Edneide, obrigada pelos teus ensinamentos. Eu quero aprender a falar e encantar igual você. Então, vamos lá, recado importante. Maratona UAU é um curso que eu vou dar de graça para quem se inscrever. Onde eu me inscrevo? No link, tá aí nos comentários e na descrição. Ou acessa maratona-uau-uau.com. Quando vai ser esse curso? Do dia 17 a 20 de novembro, às 19 horas, ao vivo, horário de Brasília. Vai ter replay? Não. É ao vivo. Tá? É igual uma pós-graduação, uma aula. Você vai lá na aula, é aquele horário, não dá para assistir depois. Combinado? O que é que você vai aprender? Você vai aprender a identificar as barreiras. Vencer as barreiras e levar sua mensagem para mundo. É isso que você vai aprender, tá bom? O link tá aqui, aproveita, inscreva-se, dá tempo. A gente começa amanhã, meu Deus, amanhã, às 19 horas, eu espero você ao vivo, tá bom? E também no site de esquerdo você encontra muito material gratuito para você. Vai lá no site na aba, na aba materiais. Você vai encontrar o livro Falar em Público do Medo à Autoconfiança. Vou pôr grandão para você aqui na tela. Ó, você vai encontrar o livro Falar em Público do Medo à Autoconfiança, palestra zual, sete erros que te travam na hora de falar em público, o guia definitivo para Entrevista de emprego, infográfico de autoestima, infográfico de auto sabotagem, teste de autoestima, muito conteúdo gratuito para você. Ou seja, é um complemento do que você tem aqui. Por que, que eu fiz questão de colocar isso aqui nessa nossa live de hoje? Porque pode ser que você esteja assistindo no replay e a maratona já passou, mesmo assim você pode se inscrever, porque quando abrir de novo eu vou avisar pelo e-mail. Mas no site, ó, tem muita coisa para você se desenvolver. Inclusive para ajudar no TCC, para ajudar a falar, já que eu vi ali uma pessoa que falou que não consegue se comunicar. Tá bom? Tá aí pra você. E olha, eu quero agradecer do fundo do meu coração todos os milhares de mensagens, e-mails, mensagens no YouTube, no Instagram, no Facebook. Foram muitas mensagens no dia do meu aniversário, me dando parabéns. Vocês são o uau demais, família. Eu disse pro Júnior: nunca me senti tão amada na minha vida. E por pessoas que eu nem conheço presencialmente, que eu nem conheço direito. De verdade, gratidão por todo o carinho, viu? Muito obrigada mesmo. E a pose do print? Júnior Souza, vamos fazer a pose do print? O que foi mais votado? Livro ou coração? Deu empate os dois? Então, vamos para a pose do print. Pose do print, peraí, que agora vai dar mais um trabalhinho aqui para mim. Pega o livro, pega o coração, prepara a pose do print. Peraí, vou não, vou fazer assim. Deixa eu bot... Coração embaixo do livro, assim, Ju? Assim? Peraí. Assim. Então vai. Custido. Aê! Pose do print de hoje feita. O que, que você vai fazer com essa pose do print? Quando a gente terminar o encontro, você vai lá para o seu Instagram, faz um story publica essa imagem, coloca uma música se você quiser, tá bom? E coloca uma frase de qual foi a importância desse encontro de hoje na sua vida. Mas é para eu fazer agora? Não. Agora era só a pose do print mesmo. Porque agora a gente vai continuar o nosso encontro. Mas antes, compartilha esse encontro. Clica aqui, vai aparecer uma setinha. Toca bem aqui em cima do meu nariz, ó. Aí embaixo aparece uma setinha. Quando você toca, ela deixa você mandar pelo WhatsApp, pelo Facebook, para vários lugares. Compartilhe com pelo menos cinco pessoas que você ama, que você quer bem, que você quer que essa pessoa se desenvolva. E ó, se você que tá aqui comigo agora veio para esse conteúdo porque alguém compartilhou com você, saiba que essa pessoa te ama. Por quê? Porque ela escolheu você para mandar esse vídeo. Viu? Foi uma demonstração de amor. Então, compartilhe com pelo menos cinco amigos, cinco pessoas. Sério. Vai lá, compartilha. Eu espero você compartilhar. Aí você volta aqui e comenta. Compartilhei. Compartilhei. Que aí eu vou pedir para o Júlio colocar o seu nome aqui na tela. É uma forma de a gente te agradecer e devolver todo esse amor de família UAU para você retribuir esse amor. E você que está no replay, comenta também, compartilhei, que eu quero fazer um print por sua mensagem aqui. Olha, quero agradecer Carla, Maria Alves e a Ruth. Ruth maravilhosa, inclusive é aluna efeitual e compartilhou. Muito, muito, muito obrigada você que compartilhou. Sério, família, a sua o seu ato de compartilhar é o que faz com que esse canal cresça cada vez mais. Beijo especial para cada uma dessas pessoas que o número está aparecendo aqui, ó, na tela agora. Muito, muito, muito obrigada, Mesmo. E vamos, então, enquanto você deixa aqui o seu comentário, para a parte 2 desse encontro ao de hoje. Vamos falar agora sobre os destruidores da autoestima. Eu vou trazer para você 20 comportamentos. 20. Destruidores. Conforme eu for trazendo esses comportamentos, não é para você pegar o chicote, começar a se chicotear e falar, eu ah, estou fazendo tudo errado. Você vai identificar que você está fazendo várias coisas erradas e você vai saber como corrigir isso. Mas não é para ficar na BED deprê. Combinado? E enxergar isso é o que vai te dar a possibilidade de mudar. Então, nós vamos falar sobre os destruidores da sua autoestima na parte 2 e depois na parte 3, lembra, que é uma parte preciosíssima, nós vamos falar sobre o que você faz que destrói a autoestima de quem você mais ama, de quem você convive, de quem você quer bem. E pra gente continuar, lembra, toda segunda-feira, 3 horas da tarde nós temos o nosso encontro ao Agora você chegou até aqui e percebeu que o vídeo está acabando, é porque você não assistiu nem ao vivo e nem durante a primeira semana. E aí você perdeu o resto do conteúdo. Agora, só quando você for membro da comunidade o Audio Desenvolvimento Humano. O que é que você precisa fazer? Você precisa se inscrever. O link está aqui na descrição. Combinado? Agora você continuou, se programou. Vem comigo que nós vamos continuar. Não se programou? Chegou até o fim? Beijo, eu te vejo no próximo episódio.